Salve, salve, meus mitos! Beleza, Leponzera aqui, trazendo mais um videozão insano de Free Fire pro canal. E, tropa, hoje eu tô aqui simplesmente, mais uma vez, em uma continha dos meus inscritos pra tá lançando-lhe a famosa Braba, meu parceiro, é isso mesmo. Hoje tô aqui na conta da Karine, a menina que mais comentou, respondeu todas as perguntas que eu fiz no meu vídeo passado e flodou pra caramba lá no direct do meu Instagram, rapaziada. É isso mesmo, eu acabei percebendo aqui a continha dessa lenda. Ela tá jogando há 3 temporadas, rapaziada, e tem uma conta level 45. É isso mesmo, meu parceiro. Ela me falou que já fez uma recarga pra pegar aqui, ó, personagemzinho Alok, mas foi na promoção, então não pega nada e nem pode. Hoje vamos estar realizando o sonho dessa lenda, pegar novas skinzinhas da parceria. Eu acho que é do Assassin's Creed, né, tropa? É isso mesmo, meu parceiro, ó. Daqui, eu acho que tem eventinho também de evolução pra gente tá lançando-lhe a boa. Vamos tentar pegar pra ela também. E enfim, rapaziada, antes da gente começar, queria só dar um bizu aqui. Como é que tá o cofre dessa lenda, meu parceiro? Ó, tem algumas camisas de time. Interessante, Leponzer, interessante, cara. Ó, daqui, algumas caixas, aliás, algumas calças também, mano. Tá, Mac, deixa eu ver como é que tá de emote nessa conta. Lala, o que é isso, rapaziada do céu, mano? Tem muito emote brabo, doido. Rapaz, vou aderir, ó. Tá faltando aqui uma skinzinha de carro. Podemos tá tentando pegar pelo menos aí alguns na caixa pra ela. Daqui, meus parceiros, ó, já tem algumas... lá, o Pedrinha de evolução da boa. Tem aqui também um projetinho da incubadora da Grossa, meu parceiro. Vamos tá fazendo a boa, vamos tá fazendo a braba. Pegar pra ela ali também, ó. Ela ainda não tem a Grossazinha. E deixa eu ver aqui, rapaziada, ó. Aqui ela tem aí uma achetezão que veio no evento das armas evolutivas. Porém, rapaziada, eu vou dar um bizu, mano, se ela já tem alguma arminha evolutiva ou nem, meu parceiro, ó. Vamos clicar aqui, que pena, mano. É, infelizmente ela não tem nenhuma arminha evolutiva, mas hoje vamos tá pegando a primeira arminha pra ela. Quem também aí tem o sonho de virar o próximo gemadão do Free Fire, porém não tem condições de tá gastando dinheiro com o jogo. Calma, meu parceiro, todo dia eu tô aqui no meu canal ajudando os inscritos mais mitos que participam dos meus vídeos, respondem todas as perguntas que eu faço aí nos comentários e flodam pra caramba, mano. Porém, é muito importante, rapaziada, que você confira se seu likezão já tá ativado e se você tá inscrito aqui no meu canal, porque só aparece pra mim comentário de quem deixou o likezão e é inscrito, minha linda. E enfim, meu parceiro, ó, queria avisar pra vocês também que direto eu tô lá no meu Instagram mandando codiguinhos, recargas e até mesmo conversando com geral. Então, se você quiser trocar uma ideia comigo, já me segue lá no @lepon.ff, mano. Bora bater uma meta de 150 mil inscritos, conto com vocês. E enfim, rapaziada, o último aviso que eu queria dar antes da gente começar a fazer a baguncinha: tá saindo vídeo todo dia lá no meu canal secundário de Roblox. É isso mesmo, meu parceiro, só vídeozão cabuloso, só vídeo baixado. Tenho certeza que vocês vão gostar pra caramba, então dá uma passadinha no meu novo canal, linkzinho dele tá aqui na descrição e também nos comentários fixados. E enfim, minha tropa, agora sim, meu parceiro, bora parar de enrolação, de falazada. Vamos colocar aqui mais ou menos 11 mil diamantes e eu já volto, meu parceiro. Pronto, minha rapaziada, coloquei aqui 11.223 diamantes. Bora coletar aqui de uma vez, meu parceiro. Ó, recarguinha acumulativa, meus manos, ó. Já pegamos aqui uma pedrinha de evolução. Conseguimos aí também 19 tickets. Olha esse evento de recarga, doido. Que isso, rapaziada, por apenas um diamante, meu mano. Sério, quem quer ganhar aí essa adaguinha do Assassin's Creed, já comenta pra mim, mano. Lembra de deixar seu ID na frente também, porque eu vou tá mandando várias recargas de 90 diamantes. Eu acho que esse é o mínimo, né, tropa? Eu acho que é 90 diamantes pra geral aí nos comentários. Vou mandar aí pra umas 100 pessoas, mano. Que brabo, cara. Que brabo, mano. Ó, bora passar aqui pra frente então, rapaziada. Ó, dali mais nada, né? Vamos começar então pelo eventinho que mais nos interessa: bússolazinha de prêmios, meu parceiro. Ó, bora lá aqui. Um punho, lâmina oculta. Tem aqui também, ó, o conjunto da Irmandade, muito brabo. E aqui, tropa, conjuntinho do dragão, né, mano? Vamos começar já no girozinho de 125. Depois eu vou dar um giro especial pra ver se a gente
gente ganha alguma coisa facinho, meu parceiro. Vamos tentar aproveitar o descontinho, tá ligado? E só bora, meu mano. Ó, caixazinha Mac. Calica, não é assim, Roblox. Meu Deus, Garena, Roblox, não. Estou ficando até maluco, tropa. Ó, bora que eu passo na frente, então, meu mano. Ó, mais caixazinha do Brabino. Eita, Preula, vocês viram isso, tropa? O evento bugou, mano. Com certeza ia vir a skin e a Garena me roubou, cara. Tropa, pra variar, o evento bugou, né, meu parceiro? Já voltei pelo web evento agora. Vamos testar aí, ó, girozinho especial pra ver se tem alguma coisa de especial mesmo. Só que não, cara. Ah, não, rapaziada. Hoje tá dando tudo errado, mano. Ó, vamos, girozinho de um, meu parceiro. Ai, caixa de Brabuino. É, hoje eu vou sair milionário aqui só de caixas e de Brabuino. Não tem condição, não, mano. Ó, caixa de et, caixa de Brabuino é o que mais vem, mano. Eu queria aí ganhar, ó, 1000 diamante pra ficar tranquilo na situação. Só que não, a Karina não é gente boa. Não está sendo, pelo menos, né, tropa? Ó, bora continuar aqui, então. Pega nada e nem pode, mano. Ó, caixazinha aqui, Mac. Vamos pular essa animação, mano, porque eu acho que daqui não tem nada de muito interessante, né, cara? Ó, mais 179 dimas. Aqui, mais caixazinha. Mais caixa, meu Deus, cara. Ah, não, tropa. Meu Deus, eu não... Olha isso, rapaziada. É, mano, não recomendo. Não roleta nesse evento, porque tá ossada. Vamos! Finalmente, rapaziada. Skinzinha da Irmandade. Vapo, vapo, esqueça tudo. Tá ligado, né, minha família? Cê tá doido, mano, ó. Bora tentar fazer a braba, então, e conseguir pelo menos a skin do punho, cara. Eu não quero mais skin da Irmandade. Meu Deus, doido. Ah, não, rapaziada. Chicolé, doido. Isso só pode ser trollagem, cara. Olha só. Meu Deus, mano. Ai, rapaziada, eu tô começando a ficar preocupado, mano. Tamo ali com 8 mil diamantes. Ai, skinzinha feminina, cara. Não, nada do punho por enquanto, rapaziada. Ó, eu vou em busca dele. Até pelo menos ali uns 6 mil diamantes. Eu acho que compensa, cara. Vamos, Garena. Me ajudeu aí, doido. Pelo menos dá uns 1000 diamantes de volta sem dimas só, cara. Não, mano. Ó, bora, 600, meu Deus, 6.600 diamantes, mais uma skin da Irmandade, família. Por quê, cara? Isso só pode ser bug, mano. Ai, calica, não, cara, meu Deus, rapaziada, olha só, mano. Ah, tá de brincadeira, doido. Ó, mais um conjunto da Irmandade, pacote do martelo. Ó, já estamos chegando a 5k de Dima e até agora nada, rapaziada. Eu vou ter que desistir de pegar esse punho, senão ela vai ficar sem as outras skins dos outros eventos, mano. Mas que esse negócio aqui tá bugado, rapaziada. Você tá doido? Alguém aí ganhou o punho fácil, mano? Pode comentar pra mim, punho roubado, cara. É, tropa, definitivamente foi um prejuízo aquele evento, cara. Ó, bora passar pra esse daqui. Já vou preferir abrir diretão aqui, tropa, o evento web, pra evitar divulgar, tá ligado? Ó, aqui, será que eu tento pular a animação? Não, eu vou deixar a animação rolando, rapaziada, porque eu acho que pode dar sorte, mano. Ó, caixa do martelo, tranquilo, mano. Ó, agora a gente só precisa ganhar. Obtenha todos os itens restantes. Não, cara. Ó, bora, mais uma tentativa. Tranquilo, parede de gel do hambúrguer. Ó, isso foi bom, rapaziada. Isso dá pra considerar como sendo sorte, mano. Ó, tentativa de 19 dimas. Tá, Mac. Oh, ai, calica, mochilinha ali do hambúrguer, mano. Agora eu só preciso da skin principal. Aí eu vou embora, Garena. Ó, oh, bora, 77 diamantes. Não, cara, meu Deus, cara. Caixa não, mano. Agora vai ficar caro os outros giros, tá ligado? Ó, oh, 30% de desconto, cara. É, poderia ser pior, né, rapaziada? Ó, oh, boa! O que roubou, mano? Roubou, rapaziada, vocês viram? Não, tinha ido pra skin principal, doido. Ah, não, rapaziada, hoje tá sendo só azar, meu Deus, cara. Que é isso, doido? Olha só. Tropa, eu não consigo acreditar, não, cara. Meu Deus, é. Pacote do atendente da lanchonete. Fazer-se o quê, né, rapaziada? Ó, vamos fechar esse evento aqui que a gente já roletou. Bússolazinha roubada, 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 sai fora. Ó, aqui, é hora do pacote, mano. Que mané, é hora de pacote. Eu vou aproveitar de uma vez pra pegar minha Evo aqui pra ela também. Vamos liberar aquela fama evolutiva e cumprir aí um dos primeiros sonhos da Karine. Vamos, rapaziada. O quê? Eu não tinha... O quê?
Tropa, vocês viram que não apareceu isso daqui? No lugar disso daqui. Eu tô ficando louco? Não, pera, ó, a gente ganhou. É, a gente ganhou, tá aqui. Meu Deus, cadê? Agora eu quero pegar a premiação aqui, ó, espera. Vamos ver, rapaziada, se pelo menos a arma foi pro nosso cofre, mano. Porque bugado tava. Ufa, meu parceiro. Nossa, tropa, que susto que eu tive, mano. Comentem pra mim quem achou que... Meu Deus, isso que eu chamo de bug, rapaziada. Você tá doido? O que que eu fiz, cara? Meu Deus, mano. Ah, não, eu achei que era pra confirmar. Eu acabei pagando por tokenzinhos dessa arma, mano. Rapaz, aí eu não sei quem que tá mais bugado. Se é eu ou se é a Garina, mano. Meu parceiro do céu, ó. Bora tentar, então, pegar esse skin, já que a gente teve sorte no Sorte Royale, né? Que não foi azar Royale. Vamos tentar pegar, dessa vez, diamantezinho pra ela, mano. Ó, essa skinzinha aqui tá muito brava. Comenta pra mim uma nota de 0 a 10 que vocês dão pra ela, mano. Na minha opinião, nota 8. 8,5. 8,5 pra ficar justo. Nem sei se eu já troquei, se eu já dei nota pra essa skin alguma vez. Mas tá, Mac, né, tropa? Ó, aqui, ofertas especiais. Bora pegar aqui também, descontinho bom. Vocês estão ligados que a gente gosta, né, rapaziada? Ó, bora. Mas eu acho que dourado vai vir fragmento de cubo, né, mano? Porque o cubo. Ah, lá. Ah, que raiva, mano. Por que, cara? Nunca mais veio cubo mágico, hein, tropa? Comenta pra mim, mano. Alguém aí que conseguiu pegar o cubo mágico nesses últimos tempos, ó. Aqui, ela selecionou aí, ó. Emotezão. Eu acho que isso é animação, né, tropa? Eu não lembro, mano. Se esse aqui é o emote ou se é a animação. E selecionou também o novo pacotinho. Agora sim, meu parceiro. Escolhazinha cabulosamente cabulosa. Bora passando pra frente, ó. 99 dinamante. Naquele pique ia passar, mano. Roubou de novo, cara, não aguento não, mano. Meu Deus do céu. Pelo menos conseguimos aqui a animaçãozinha aí, ó, do motociclista, cara, brabo, brabo. Eu nem sei se essa conta já tinha animação ou nem, mas agora ela já tá tendo, tropa. Ó, ticketzinho aqui de arma royale, paguei, foi caro, meu parceiro. Prejuízo, rapaziada. Meu Deus, mano. Ó, mochilinha aí. É, a mochila não é feia não, tropa. Não dá pra falar, uma das coisas, né, que não dá pra falar é que essa mochila é feia. Ó, bora girar aqui, 799 diamante. Ai, meu diamante, mano. Mas eu acho que é por uma boa causa. Quem também gosta desse pacotinho, já comenta aqui pra mim, rapaziada. Pode comentar, chuvazinha de comentário. E bora passar pra frente, mano. Ó, girozinho aqui, eu vou até dar uma adiantada. Ah, espera, mano. Eu acho que ela já tem. Ah, não tem não, mano. É só por dia que ela tem. Interessante, ó. Bora. Aqui, mapazinho do tesouro. Ai, eu tô fazendo besteira, mano. Ah, agora já foi, né, rapaziada, ó. Bora continuar roletando aqui, mano. E ir em busca aí do ticketzinho. Aliás, da arma. Ai, calica. 24 horas, mano. Ó, aqui, eu queria fazer isso daqui primeiro, rapaziada. Porque aí a gente podia farmar ticketzinho na outra parte ali. Eu fui burro, meu parceiro. Mas releva, tropa. Ó, bora pegando aqui então. Maxada. Topzera, vamos, meu parceiro do capô. Tropa. Ah, mano, não, cara. Não é assim, cara. Eu não comemorei, mano. Nossa, eu achei que tinha vindo a skinzinha ali do Armo Royale. Ah, que speak pra gente ficar topzera pra ficar Mac. E sentamos na graxa mais uma vez pra variar. Meu Deus, cara. Ó, bora mais uma vez, mano. Ó, roxo. Token, cara. Token, mano. Qual foi, Gareninha? Ó, aqui, mais nada. Incubadora, meu parceiro. Tamo precisando aí de pedra de evolução. Será que eu tento, cara? A gente já sabe que o incubador é meio ossada, né, tropa? Ó, bora, 265, meu parceiro. Vamos confiar que vai dar bom. Ó, tamo precisando de preda. Bora, Gareninha. Vai, faz a boa pra nós, mano. Já roubou tanto nós hoje naquele evento do punho, cara. Tá de brincanagem, doido. Ó, bora, meu parceiro. Eu vou voltar lá, rapaziada. Eu vou voltar naquele evento. Vou fazer a baguncinha naquela bobônica. Ó, bora, nada. Daqui mais nada também, mano. Ó, dois girozinhos da tropa. Vamos. Ai, comida de cachorro, mano. Nossa, depois de 1 milhão de giro me dá comida de cachorro é sacanagem. Ó, bora. Mapa do tesouro, né, rapaziada? 17 giros e ganhamos mapa do tesouro. Eu acho que eu mereço isso mesmo, tropa. Que não é possível, meu mano. Ó, aqui. Mais nada. Emotezinho. Ah, tropa, esse aqui não era animação, não, mano. Era o emote, cara. Aí tá, acertou, miserável. Ó, aqui, mochila. Vamos deixar a mochilinha do Hot Dog equipada.
pra liberar aquela sorte dos deuses, tá ligado? Ó, marroquê daqui, mano. Ó, pedrinha de evolução, caixezinhas, meu parceiro. 82 caixas, meu mano. Rapaz, lá, o chama não deixa, rapaziada. Há quanto tempo que a gente não ganhava aqui? Caixazinha braba, meu parceiro. Ó, bora, chuvezinha aqui agora de scanner, né? Lá, tem muita caixa pra nós abrir, tropa. Ó, caixazinha de fragmento, que não importa tanto. Caixazinha também de mascarosa. Ó, ganhei uma camisa da Lima permanente, mano. Rapaz, isso foi bom, né, tropa? Fazer isso o quê? Uma camisa aí rara nunca é demais. Então só bora, meu parceiro, ó. Vamos, aqui mais nada. Aqui, caixazinha de mercadoria. 80 caixazinha do Brabuino. Tô falando pra vocês que aquele evento da bússola de prêmio rendeu, mano. Ó, a animação do Brabuino, eu nem sei se ela já tinha, ó. Pet skin do Brabuino, se ela não tinha, agora ela tem, rapaziada. Respeita, mano. Leopoldina já conseguiu o Brabuino. Comenta pra mim, tropa, um petzinho que você não tenha, mano. Tenho certeza que pelo menos um você não vai ter. Pode nem que seja o Poring, mano, que nunca volta pro game. Mais um deles você não deve ter, não. Não é possível. Ó, aqui, caixezinha da Buia, naquele modelo, pacotezinho do Sensei, caixezinha, ai, calica, 56 caixas do Pet Yeti, mano, agora eu vi vantagem, ó, animaçãozinha do Yeti, sai pra lá, William, meu Deus, o William é do fluxo, meu parceiro. Só que não, né, rapaziada, ó, bora, aqui, etizada, muito brabo, meu mano, gostei, vou aderir, ó, aqui mais nada, né, ó, três caixazinhas, três caixas, já tá difícil, cabelo rosa, mano, foi bom, eu ia falar que já tava difícil conseguir a skin com 1 milhão de caixa, com três caixas não ia conseguir nada, mas deu bom, ó, aqui, granadinha da boa. Vamos ver aqui agora mais alguma coisa. Meu parceiro! Que isso, rapaziada? Pra que agredir, mano? Agora sim, ó. Aqui, guitarrinha também. Insanamente insana. Mais um com Fregulation. Conseguimos ali uma calça do hype. Mais um com Fregulation. Conseguimos... pintura facial. É, tropa. Ruim não tá não, meu mano. Eu acho que literalmente a gente acabou zerando. Ai, de novo, mano. Que isso, Garena. Ó, mais uma vez. Ó, machetezão. Agora sim, meu parceiro. Ó, 8 caixazinhas dessa nova, cara. Lightning Box. Eita, que bugou. Meu Deus, e agora? O que será que eu ganhei, tropa? Rapaz, isso que eu chamo de bug. Vou ter que fechar o Free Fire e já volto, rapaziada. Ó, tropa, aparentemente, mano, a nossa caixa sumiu, né? Não sei se a gente ganhou alguma coisa ou não. Deixa eu até dar um confere aqui, é. De fato, mano, pelo menos o pacote principal dele a gente acabou que não ganhamos, né? Ó, aqui. Nossa, cara, isso foi muito bom, mano. Ó, pacotinho do Jazz. Hypado, conseguimos a barba também, novazinha. Ó, aqui, meu mano. Ó, bandana, óculos do Jazz. Nossa, filho, vou querer. Eu acho que agora a gente tem token até suficiente, mano, pra gente trocar pelo peitoral do Jazz, mano. Ó, pera aí, deixa eu fazer uma braba aqui. Só pra gente pegar ticketzinho de Dima Royale. Dá pra gente pegar 20? Não dá. Temos 600, ó, 600 emblemas. Na verdade, dá pra pegar mais um, mano. Ó, aqui... tranquilo, agora, meu mano, temos, nossa, só 7 tokens, cara, eu não ganhei nada. Ó, aparentemente eu ganhei esses 2 itens aqui, tá ligado? Mas eu não vou gastar diamante nessa caixa. A gente precisa ainda, tropa, ó, comprar o passe, que não pode faltar de jeito nenhum, né, tropa? Comenta pra mim aí também quem tá precisando de um passezinho de elite. Essa é a primeira vez que a Karine tá upando um passezinho na conta dela. Agora, fi, só depende dela pra completar o passe, né, meu parceiro? Ó, aqui, personagem, vou ter que comprar pra ela personagemzão crono, cara. Cadê ele, ó? CR7zinho do hype, da Mac. Agora, meu parceiro, 400 diamantes, mano. Eu acho, ó, tô na dúvida se eu tento fazer a boa na caixa ou se eu tento fazer a boa no evento e pegar o punho, mano. Deixa eu só conferir, cara, se ela já tem alguma skin de punho na conta dela. Se não tiver, meu parceiro, é pra lá que a gente vai, tá ligado? Ó, aqui, skinzinha de adaga, muito top. Quero até ver como é que vai ficar no lobby. Não tem nenhuma skin de punho, rapaziada. Olha que massa, mano. Ficou muito legal, né, tropa? Comenta pra mim aí quem gostou. Já dá uma notinha de 0 a 10 pra essa adaga, mano. Ó, aqui, rapaziada, cadê a bobônica do evento, mano?
Ó, esse daqui não... Eu acho que é aqui, rapaziada. Ó, é isso mesmo, mano. Ó, bora, girozinho de 10. Eu confio que vai dar bom, mano. Ó, bora, se vier 1000 diamantes também é lucro, tá ligado, família? Ó, bora, eu confio. Ai, Calica, passou por... Mano, por quê, cara? Nossa, parece que a Garena sabe que eu preciso dessa skin, mano. Não é possível. Passa na frente, passa na trás e não fica na skin de jeito nenhum, cara. Ó, bora. Tamo na expectativa, clã. Não vou pular animação. Ai, mais uma vez esse pacote. Não, cara. Meu Deus, mano. Ó, bora. Complicou, rapaziada. Mais um girozinho de 179, mano. Eu confio que vai dar certo, cara. Ó, bora. Vamos. Ai, cara, caixa. É agora, Brasil. Ó, ai, não, cara. Eu tava sentindo, mano. Por quê? Ó, caixazinha de novo. Bora, ai, passou, brabuíno. Para, roleta. Meu Deus, 100 diamantes, mano. Pelo menos eles... Ai, mais uma skin, mano. Meu Deus, o que que eu fiz pra merecer isso? Eu acho que não tem como ganhar esse punho não, rapaziada. Sério, mano, ó. Conjunto da Irmandade, ganhamos aqui. Ih, olha lá, qual foi? Cadê meu diamante, mano? Ó, é aqui, né, tropa? Eu vou sair, vou entrar. Ah, roubou, eu ganhei 100 diamantes e não apareceu, doido. Ah, não, rapaziada, brincou, né, tropa? Ah lá, mano, vai roubar pra ser preso. Garena, me devolve o diamante, doido. Ó, bora, girozinho de 19, mano. Não é possível, será que eu dou um giro especial? Ó, eu vou de 2 girozinhos especiais, rapaziada. Caixa, é agora ou nunca, mano. Já que a Garena não pagou os nossos diamantes, não, cara. Meu Deus, que raiva desse evento, tropa. Tem condição não, mano. Sério, ó, deixa eu ver pelo menos os pacotes que a gente ganhou aqui. Ai, Calica, calma que a gente ainda pode conseguir mais um, mano. Ó, temos muito ticketzinho de Dima Royale pra fazer a famosa boa da broa. Então vamos confiar, rapaziada. Quem confia, já comenta, eu confio. E só bora, meu parceiro, ó. Calça, legging, nada. Eu acho que a gente ainda tem... 133, mano. Dá pra gente comprar mais 4 e dar mais um girozão de 10. Ó, pega a visão, rapaziada. Ó, vim aqui, cadê? 4 ticketzinho. Exatamente. Ai, brincou, mano. Só dá pra gente comprar 3. Tá de sacanagem. Será que eu não consigo mais fragmento em lugar nenhum, mano? Ó, outros caixas, mano. Boa, a gente podia conseguir. Ó, bora, não, só vem scanner. Aqui, alguma coisa repetido pra virar fragmento, mano. Ajuda nós aí, Garena. Ó, caixa do Yeti, nada. Caixazinha, ó, do martelo, mano. Boa, eu acho que conseguimos, mas não foi o suficiente, rapaziada. Meu Deus, mano, hoje deu tudo errado, meu parceiro. Não conseguimos pedra de evolução. Pera, talvez, mano. Ó, aqui, troca da natureza. Não, calma. Ó, aqui, coleta. Tá, Max, 74, mano. Ó, vamos conseguir mais um ticketzinho aqui. Deu bom demais. Agora é só a gente ir lá e trocar, meu parceiro, ó. Pega a visão. Conseguimos até mais do que a gente precisava, cara. Aqui, caixa. Vamos ver aqui, ó, trocar, mano. 7 tokenzinhos. Dá pra gente pegar essa máscara. Vou aproveitar, né? Não vamos desperdiçar os nossos tokens. Aqui, ó, 20 tokenzinhos. Ulalau, dá pra gente pegar só o Bravo, filho. Esqueça. Quem também tem o sonho aí de ter o Jordanzinho vermelho, já comenta pra mim, rapaziada. Ó, aqui, meu mano, skinzinha de katana, sempre importante, né? Ó, bora pegar com Fregulation. Vamos tentar pegar agora, mano, as skinzinhas femininas que estão faltando, né? Ó, aqui, cabelinho Mac. Bora pegar aqui, ó, peitoralzinho feminino também. Muito topzera. Agora, fi, sapatinho. Só pra ficar top, rapaziada, ó. Sapatinho topzera, mano, gostei. Vou aderir, ó. Aqui, agora, 2, não dá pra fazer absolutamente nada. Aqui não tem mais caixa não, mano. Ih, rapaz, agora pronto, rapaziada. É, mano, não deu muito bom esse daqui não, né? Mas enfim, pelo menos o diamantezinho royale a gente vai conseguir, ó. 11 girozinhos, 118 de luck, mano. Não é possível, né, que agora não vai dar bom, mano. Ó, bora, congratulations, mano. Boa, meu parceiro, finalmente, cara. Aleluia, doido. Enfim, né, rapaziada, depois de muito tentar, conseguimos aí skinzinha do Diamante Royale. Quem também gostaria da skin, comenta pra mim, diamante, rapaziada. Ó, daqui nada. Incubadora. Faltou uma pedra de evolução, mas depois ela consegue no passe. Aqui, um girozinho, né? Não vai fazer muita falta. Quem sabe não vem agora, mano. Ah, não, mano. A Garena brinca demais com meus sentimentos, doido. Ó, aqui,
É, conseguimos até algumas coisinhas, né, rapaziada? Ó, pintura facial, conseguimos aí algumas camisetas. Nuf, vou querer. Essa calça daqui é cabulosa, tropa. Ó, Jordanzinho, conseguimos também. Skinzinha, pelo menos sapato tá tendo, né, tropa? Não temos do que reclamar, ó. Aqui, caixa da cabeça. Vamos abrir aqui também, ó, caixazinha de token. Tamek, ah, agora, meu parceiro, 10 pacotinhos que a gente conseguiu. Logo, logo ela libera o pacotezinho também masculino do Fast Elite pra ficar top naquele... Ai, Calica, essa skin é repetida, mano. Ó, mas não pega nada não, ó. Primeiro pacotinho do Assassin's Creed, conseguido com sucesso. Pacotezinho aqui também da lojazinha ali da Moco. Conseguimos... Esse pacote é o que consegui? Tô lembrado não, rapaziada, ó. Enfim, mano, esse aqui eu não quero não, galera. Não vou querer, ele é pujeira desumilde, ó. Bora passar aqui. Eu acho que eu vou deixar equipado o skinzinho aí do Assassin's Creed, mano. Ó, fecha a equipe, já equipou. Agora, meu parceiro. Olha que bandana louca, rapaziada. Fala tu, meu mano. Gostei, hein, vou aderir. Ó, aqui, deixa eu ver. Eu acho que eu vou deixar, essa pintura é meio estranha, né? Na verdade, todas as pinturas que a gente conseguiu foram meio mais ou menos, né, cara? Ó, enfim, eu acho que vou deixar assim mesmo, só pra gente comemorar, ó, com a adaguinha na mão, a mochilinha do cachorro quente. Bora colocar aqui agora, pra exibir no lobby as arminhas que a gente conseguiu hoje, mano. Na verdade, eu acho que eu vou colocar esse daqui, que não foi a que a gente conseguiu, não, mas pra combinar ali com tudo de fogo, ficou brabão. Motozinha também, vamos colocar pra exibir essa moto de cá. Paredinha de gel, conseguimos a paredinha do hambúrguer naquele pique, pra ficar topzera, pranchezinha. A gente conseguiu essa daqui, meu parceiro. Ó, essa daqui também é braba, mas eu vou deixar essa daqui equipada. E agora, meu mano, não era isso que eu queria fazer, não. Vamos colocar aqui, ó, nosso nomezinho no nosso pet brabuíno, né, cara? Ó, cadê brabuínozinho? Lepão, opa, pera, Lepão .ff é o meu Instagram. Se você ainda não me segue lá, pode ir me seguir, filho de Cristo, pra ganhar código, conversar com a lenda. Enfim, rapaziada, ó, cadê skinzinha de fogo? Agora é só equipar. E agora sim, meu parceiro, podemos finalizar mais esse videozão. Gemando a conta de um dos meus inscritos com sucesso. Amanhã tô precisando de mais uma continha, pode ser a sua. Só você comentar tudo que eu perguntei. Lembra de deixar o likezão no vídeo. Confere se você tá inscrito. E enfim, rapaziada, eu vou ficando por aqui. Um abraço do Mito, valeu, falou e fui!